Beleza, vamos lá. Beleza, agora aqui na linha de cintura, direto para todo o rosto. Embaixo, cima. Olha lá, direto. Pega na linha de cintura, cruzou embaixo, direto em cima. Aqui, direto em cima, aqui que abre a mão. Embaixo, cima. Esquiva. Beleza, vamos bater embaixo de cima, primeiro mão, cruzar aqui, dentro do rosto. De lado, baixo, cima. Baixo, cima. Vai. Vai. Mamãe. Passar muito 4 minutos.